Bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui começa mais um Ao Som das Bandinhas. Aqui você vai escutar aquela música que nossos pais, nossos avós escutavam e dançavam quando a gente era criança. Vai escutar Corpo e Alma, os atuais, Sangue Latino, Futurista, Montanário. O tempo que eu era criança em Santo Cristo tinha a Rádio Regional FM. Futurista e Montanário o dia inteiro. Você vai escutar músicas de antigamente e músicas que estão surgindo agora, músicas boas, tá, pessoal? Quero aproveitar, você que tá me escutando aí, não se inscreveu ainda, ó. Vai lá, se inscreva, dá um joinha lá, comente, compartilha que você dá uma força pro canal. Vai ter novidades no canal. A gente vai começar a gravar ao vivo nos salões de baile, né? Nesse domingo a gente vai gravar no Salão Tropical, vai ter o Cleiton Borges, né? E vai ter mais duas bandas, a gente vai lá e vai fazer ao vivo e a cores no YouTube. Para você participar, você tem que se inscreva, tá? Quero aproveitar e mandar um abraço pro pessoal de Chiapeta, né? Pro prefeito Osmar Kuhn, pro vice, o Mário Massalai, o pessoal das lojas Souls, o pessoal de todo o comércio lá da cidade, né? Um abraço pra família Zanella, o Cléo, o Clair, o Adriano, a Camila e todo aquele pessoal. Não vou mandar pra todo mundo que essa família é grande, é que nem pé de guanchumba, tem pra tudo que é lado, então não dá pra mandar pra todo mundo, né? E quero mandar um abraço pra família do Matheus Galina, né? O pessoal lá do Cristo Rei também, né? A família Roncaglio, o Celso, a Maria, a Viviane e todo o pessoal e demais parentes, né? A família Conterrato e todos os moradores da localidade do Cristo Rei em Chiapeta, tá, pessoal? Aproveitar mais uma vez, ó, pega, se inscreva, dá essa força pra nós, tá? Nesse primeiro bloco nós vamos escutar música dos atuais. O pessoal me pediu os atuais, né? Então nós vamos escutar os atuais Senhorita e os atuais Navega Coração. Toca aí, DJ! Que linda senhorita, bonita. Perdoa, senhorita, eu quisera saber por que anda tão sozinha, eu não posso entender. Permita-me um momento poder lhe convidar. O dia está tão lindo, vem comigo conversar. Como se chama e onde vive, estuda ou trabalha, eu quisera saber. Você, garota, me deixa louco de amor por você. Você, garota, me deixa louco de amor por você. Perdoa, senhorita, eu quisera saber se já tens namorado, não me faça sofrer. Procuro uma garota, você podia ser minha namorada, meu amor e meu querer. Como se chama e onde vive, estuda ou trabalha, eu quisera saber. Você, garota, me deixa louco de amor por você. Você, garota, me deixa louco de amor por você.
anos e ainda lembro o dia que ela foi embora. Nunca mais tranquei a porta esperando ela voltar. Lembro nós dois naquele barco, beijos molhados ardentes de amor. Ela um tipo de sereia, eu humilde pescador. Naveguei nessa paixão, fui lá no fundo, mergulhei nas profundezas, no mar de ilusões. Acreditei no seu sorriso, falou te quero e te necessito. Como as ondas ela foi embora, agora minha praia é solidão. Navega coração, procure outra sereia. Navega coração, não vire um grão de areia. Sai dessa coração, encontre uma saída. Navega coração, muda de vida. Ei, meu parceiro Fernandinho, vamos juntos cantar essa linda canção? É isso aí, Paulinho, é os atuais Bailão Raiz. Naveguei nessa paixão, fui lá no fundo, mergulhei nas profundezas, no mar de ilusões. Acreditei no seu sorriso, falou te quero e te necessito. Como as ondas ela foi embora, agora minha praia é a solidão. Navega coração, procure outra sereia. Navega coração, não vire um grão de areia. Sai dessa coração, encontre uma saída. Navega coração, muda de vida. Navega coração, procure outra sereia. Navega coração, não vire um grão de areia. Sai dessa coração, encontre uma saída. Navega coração, muda de vida. Navega coração, muda de vida. Vamos continuar em Chapeta, vamos para Nova Conquista. Quero mandar um grande abraço pro meu amigo Dirceu José Rovani, pra Gi, pro Wagner e todo o pessoal aí de Nova Conquista. Meu amigo Darcy Dick, né, Darcy? Parceiro de muitos anos, né? Tem uma parceria boa, né, Darcy? E todas as famílias de Nova Conquista. Há uns 15, 20 anos atrás, Nova Conquista começou a botar uns chiqueiros de porco, né? A gente fez algumas reuniões ali, o pessoal participou, né? E o pessoal comprou nas lojas Becker, né? A gente conseguiu fazer um preço bom, conseguimos fornecer todo o material e a gente fez Nova Conquista, fizemos Nova Ramada, Três Passos, Tenente e Portela. A gente fechou um contrato com a Sadia de 50 chiqueiros de porco, né? E foi feito, né? Falar do futebol, né? A gente fazia uns futebol 7 em Nova Conquista, lá fazia lá perto da casa do Rovani, lá tinha um campinho caprichado, né? Jogava lá, tomava uma cerveja, comia uma carninha. Lá no clube de Nova Conquista, muito futebol de salão, muita sinuca. Fomos num baile muito grande com o musical São Francisco. Eu acho que um dos maiores bailes que eu fui na minha vida foi em Nova Conquista, né? Ô bailão caprichado. Esse bloco vai pra vocês aí, Nova Conquista. Toca aí, DJ! Vem pra cima, igrejinha! Só quem gosta de October dá um grito aí!
singela homenagem da Banodés ao bicentenário da tradição germânica. Pra cima, vem, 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 vem.
aproveitar, pessoal, assim, ó. Se inscrevam, curtam, compartilham e dão uma força pra esse canal, tá? Falar da cidade de Chiapeta é fácil. Me faz lembrar do meu amigo Hilário Renz, que tinha o restaurante na cidade lá que nós íamos almoçar. Um dia nós fomos, peguei o pessoal lá que estava acampado lá em cima na entrada de Nova Conquista, o pessoal do Cristo Rei, o Zanello, o Galina, o Roncaio, o pessoal lá, né? E fomos almoçar lá, entrando num restaurante, o pessoal falou assim, bah, chegou a perdição de Chiapeta, chegaram os sem terra. Eu disse, não mesmo, chegou a salvação de Chiapeta. E graças a esse pessoal, Chiapeta está se desenvolvendo. Quero mandar um grande abraço, pessoal. Nós pegava antigamente, né? Pegava meu carro, nós ia visitar esse pessoal lá na Nova Conquista, Cristo Rei, Novo Horizonte. E graças a isso, 99% desse pessoal comprava conosco lá em Santo Augusto, né? A gente fez uma clientela muito boa. Tanto assim que Chiapeta é uma cidade assim que eu gostaria de morar por causa da amizade que eu tenho, né? Então assim, um abraço pessoal do Chiapeta e esse bloco vai pra vocês. Toca aí, DJ! Quantas vezes eu chorei, quantas vezes te implorei.
noite pra me despedir de vocês. Amigos, vou voltar pra ela e mudar minha sorte. Pensei que no amor eu fosse bem mais forte, mas a solidão me derrubou de vez. Esta é a última noitada, meus caros amigos. Eu agradeço por estarem comigo nesta minha despedida. Eu pago mais uma rodada aqui nesta mesa pra gente brindar com bastante cerveja o dia D da minha vida. Eu tô voltando pra ela, deixando de ser vida torta. Daqui a pouco eu vou pegar a estrada. A mulher amada me chamou de volta. Eu tô voltando pra ela, eu já paguei meu castigo. Adeus amigos, que eu estou voltando. A mulher que eu amo quer ficar comigo. Vou pedir pra você jogar a mãozinha pra cima agora assim, ó, pro lado e pro outro, vai! Quando nos conhecemos, tudo era legal. Era beijinho na boca, cafezinho na cama. Eu era o homem ideal. Hoje tá tudo mudado, é a maior confusão. É um ciúme danado, ela faz tudo errado, pede a separação. Ela se faz de maluca, faz greveteia no fogão. Eu quero o rádio ligado, mas pra me ver zangado, liga a televisão. Ela rasgou minha roupa, quebrou o meu violão. Se eu chego fora de hora, me deixa de fora e não abre o portão. Quero ver vocês, vamos lá! Maluca, essa mulher é maluca. Eu quero o rádio ligado, mas pra me ver zangado, liga a televisão. Maluca, essa mulher é maluca. Se eu chego fora de hora, me deixa de fora e não abre o portão. Hoje com os meus amigos, o assunto foi você. Uma história pra contar e uma vida pra esquecer de nós. Ainda ouço a sua voz que não quer me responder. Onde anda você? Em São Paulo, Rio Grande do Sul ou em outro país? Nova York, Argentina ou alguém é quem te faz feliz? Qual caminho me leva de volta ao ponto de partida? Onde anda você? Em que canto do mundo perdeu a nossa memória? Dê notícias do que aconteceu, me conte a sua história. Eu queria saber como vai a sua vida. Estou aqui de alma pura, reconstruindo a minha vida e refazendo a minha história com você. Pra viver esta paixão, eu fugi da solidão. Tive medo, senti frio sem você. Noites loucas, madrugadas frias, à procura de um amor perdido.
Esse quarto bloco eu quero dedicar ao pessoal das lojas Becker, o pessoal da loja Becker de Chiapeta, pessoal da lojas Becker de Santo Augusto, Rosemir e equipe, né? Mas principalmente o pessoal de Cerro Largo, meu grande amigo Fernando Porsche, né, Fernando? Quando eu tava no fundo do poço, eu precisei, tu me deu moradia, né? Morei um mês na tua casa lá, nunca me cobrou um pila, né? Muito obrigado, Fernando, te agradeço de coração. Ao Clóvis, o Sérgio, o Magno, meu amigo Diego, né? Gente boa, Diego, né? Ó, Diego, não te esqueci, tá? O Jaime Garcia. Ô, Jaime, lembra quantas vezes tu me mandou carga às 10 da noite, às 11 da noite, às 6 da manhã? Nós sempre trabalhamos. Vinha aquele estoco, né? Não tinha furgão, vinha aquele estoco carregado até as goelas, não descarregava de noite, né, Jaime? Um abraço aí pra ti. Pro Paulinho, pro Roberto, lá do depósito, né? Quero mandar um abraço especial pro Júnior, para a Leise, para Leo e principalmente pro Leonor Oscar Becker, né, Leonor? Tu sabe quantas vezes eu fui para Cerro Largo para nós abrir a loja 13, que é hoje a loja 14 em Santa Rosa? Pois é, eu fui 5 vezes te visitar lá para você se encorajar. Isso só aconteceu porque meu pai falava muito bem da Becker. Eu sei das lojas Quero, que eu trabalhei vários anos para trabalhar nas lojas Becker, porque meu pai disse: Tarcísio, vai lá que são gente boa. E não me arrependo, são gente boa. Um abraço, Leonor, ó, no fundo do coração. Você é um cara muito bom e eu devo muito a vocês aí. Esse bloco vai pro pessoal das lojas Becker, tá? E nesse bloco nós vamos escutar Nave Som, Tudo Bagunçado e Indústria Musical de Cerro Largo, Eu e Ela. Auf Wiedersehen! A toalha tá dobrada, a cama arrumada, o banheiro impecável, tudo tá no devido lugar. Mudei de rotina, tô vivendo outro clima, tô te esquecendo, sei que vai passar. Mas quem eu tô tentando enganar? Quem eu tô tentando enganar? Prefiro tudo bagunçado e as coisas fora do lugar. Prefiro a cama revirada, roupa esparramada, banheiro molhado de tanto te amar. Prefiro tudo bagunçado e as coisas fora do lugar. Prefiro a cama revirada, roupa esparramada, banheiro molhado. Me fala quando vai voltar. A toalha tá dobrada, a cama arrumada, o banheiro impecável, tudo tá no devido lugar. Mudei de rotina, tô vivendo outro clima, tô te esquecendo, sei que vai passar. Mas quem eu tô tentando enganar? Quem eu tô tentando enganar? Prefiro tudo bagunçado e as coisas fora do lugar. Prefiro a cama revirada, roupa esparramada, banheiro molhado de tanto te amar. Prefiro tudo bagunçado e as coisas fora do lugar. Prefiro a cama revirada, roupa esparramada, banheiro molhado. Prefiro tudo bagunçado e as coisas fora do lugar. Prefiro a cama revirada, roupa esparramada, banheiro molhado de tanto te amar. Prefiro tudo bagunçado e as coisas fora do lugar. Prefiro a cama revirada, roupa esparramada, banheiro molhado. Me fala quando vai voltar. Me fala quando vai voltar. Ele sabe me fazer sentir amada,
sabe ler meus pensamentos, me fazer sonhar. Minha história de amor, conto de fadas. Agradeço a Deus por te encontrar. Ela tem no olhar o brilho das estrelas e no beijo doce mel que eu gosto de provar. Nela encontrei amor pra vida inteira. Agradeço a Deus por te encontrar. Ele jura me amar a vida inteira. Ela jura a vida inteira me amar. Somos feito carne, unha, almas gêmeas, as metades que faltavam pra se completar. Somos feitos um pro outro como letra e canção, como a brasa e o fogo, como o sol e o verão, como a noite e o luar, como o rio e o mar. Somos dois adolescentes descobrindo o que é amar. Eu sou dela e ela é minha. Eu sou dele e ele é meu. Foi destino, foi magia, nosso amor aconteceu. Eu e ela, ele e eu. Ele jura me amar a vida inteira. ela jura a vida inteira me ama. Somos feito carne, unha, almas gêmeas, as metades que faltavam pra se completar. Somos feitos um pro outro como letra e canção, como a brasa e o fogo, como o sol e o verão, como a noite e o luar, como o rio e o mar. Somos dois adolescentes descobrindo o que é amar. Eu sou dela e ela é minha. Eu sou dele e ele é meu. Foi destino, foi magia, nosso amor aconteceu. Eu e ela, ele e eu. Somos feitos um pro outro como letra e canção, como a brasa e o fogo, como o sol e o verão, como a noite e o luar, como o rio e o mar. Somos dois adolescentes descobrindo o que é amar. eu sou dela e ela é minha. Eu sou dele e ele é meu. Foi destino, foi magia, nosso amor aconteceu. Eu e ela, Ele e eu. eu e ela. Ele e eu. Ele sabe me fazer sentir amada, sabe ler meus pensamentos, me fazer sonhar. Minha história de amor, conto de fadas. Agradeço a Deus por te encontrar.